Você já viu aqui no BG histórias de vários tipos de golpes, né? Gente que achou que estava investindo em criptomoedas e teve milhões de reais em prejuízo. Carro que estava consignado para ser vendido na loja. A loja vende, o dinheiro não é repassado ao dono. Lembra do golpe dos produtos de beleza? Quantas mulheres caíram nesse golpe? Pois é. Mas agora o golpe chegou à cozinha. Cuidado, minha amiga Dona Maria, Dona Lourdes, Dona Clarice, Dona Fernanda, né? Cuidado, Dona Lúcia, cuidado. Tô falando do golpe da panela. Presta atenção. No vídeo, a vendedora mostra a qualidade das panelas. A diferença, né, de tamanho de uma para outra. Então, ó, relembrando, aqui são duas caçarolas, três panelas, um fervedor, uma panquequeira e duas frigideiras. E ali tem a forma. Esse jogo costuma ser vendido por R$ 700, mas o anúncio é de uma proposta tentadora. A mulher, que se apresenta como dona da loja, diz que entrega em todo o país. Referente a esse jogo de panelas Tramontina, está na promoção apenas essa semana. O valor está R$ 100 com frete grátis e estamos recebendo bastante pedido delas. A nossa loja fica aqui em São Paulo, porém entregamos para todos os estados. Você tem interesse? O pagamento é sempre via Pix e o cliente ainda precisa enviar o comprovante para confirmar. Eu já pedi para as meninas embalar sua encomenda. Fico só no aguardo do comprovante para finalizar. Mas assim que o cliente paga, a falsa vendedora desaparece das redes sociais. O golpe está sendo aplicado desde o mês passado e tem usado os dados de uma empresa verdadeira de Cambé que produz e revende panelas. Os donos do comércio só descobriram que também estavam sendo vítimas quando pessoas ficaram no prejuízo e entraram em contato com eles. Eles fazem aquele patrocinado que eles conseguem pegar cliente que simpatiza com o nosso conteúdo e eles anunciam para essas pessoas. Em poucos dias, mais de 80 pessoas entraram em contato com a loja de Cambé. Chamando a gente de golpista, daí você faz uma postagem na rede social, eles vão lá, chamam de golpista, daí você, né, começa a ver e que foi isso aí, daí, esse novo golpe de novo utilizando os nossos dados. Os proprietários da loja conseguiram derrubar as páginas nas redes sociais e registraram boletins de ocorrência na Polícia Civil. Para eles, é uma quadrilha especializada que está por trás dos crimes. E o receio é de que os bandidos voltem a aplicar o golpe. E essa transação bancária, ela tem que ser investigada e chegar nas pessoas. Eu acredito que tem que ir a fundo, porque não pode ficar impune uma situação como essa. Pois é, não pode, né? E aí é golpe dos dois lados, né? Tem o lado do empresário, do comerciante e também o lado de quem compra. Agora você percebeu aí, na narração, porque aquilo é uma narração mal feita, não é uma conversa de alguém que tá ali. Alô, ó, a senhora me manda o Pix, me manda o Pix, o comprovante do Pix que eu mando pra senhora a encomenda, mando pra senhora o jogo de panela, tá bom? Pode ser? Não é uma conversa, né? Alô, a senhora pode mandar o Pix e o comprovante que eu já vou mandar os jogos de panela para a senhora, blá, blá, blá. Desse jeito, gente. Né? Então, a gente fica até meio sem saber o que fazer, porque o golpe é aplicado dos dois lados. Mas é importante você ligar. Liga para a empresa, tenta ver no Reclame Aqui, vai no Procon, tenta. Porque, e outra coisa, né? Quando o milagre é demais, desconfie. Porque um jogo de panela que vai custar aí 800, 900, 1000 reais, comprar por 100zão, pensa bem, né? Mas fica aqui o alerta do Balanço Geral para você. Agora o detalhe é o seguinte, os golpes na internet não param por aí, viu? Ainda hoje você vai ver o golpe da empresa do frete. Os criminosos usam uma plataforma para enganar e tomar dinheiro das vítimas. Pelo menos 10 pessoas caíram no golpe da venda de falsos produtos. O golpista tem vinculado a este golpe a imagem da empresa do Rodrigo e da Gisele, uma empresa legítima de fretes. Você confere no Balanço Geral. A gente acredita que o número possa ser muito maior, pessoas idosas, pessoas que não têm muito acesso à internet e não chegaram até a nossa empresa, né? E é complicado, porque nós trabalhamos, né, há 12 anos no mesmo ramo, conquistamos os nossos clientes e aí você vê que tudo isso pode estar sendo colocado em dúvida, né? Participando de um golpe que nós também somos vítimas.